Dê uma olhada, Sunin. Vão atacar se me virem. Thank you.
Deve estar bloqueado do outro lado. Passe os olhos pela terra, meu amigo.
vida desprezível. Quase acabando. Melhor não chamar atenção aqui. Thank you.
Não dá pra entrar aí. Me mostra o que tem adiante. Os guardas daqui são atentos. Thank you.
O que você vê? Seja minha guia. Me ajude. Seja meus olhos. Que estranho. Thank you.
Antes de cruzar um novo limiar, cuide-se. Pois é difícil saber que inimigos o aguardam do outro lado. O que você vê, velho amigo? Nada bom. Coração, obrigado. Contarei aos meus amigos sobre esta fortuna. Achei que fosse um charlatão, um vigarista, mas você está certo. Deus te ilumine. O que alegrou o coraçãozinho dele? Ah, meu elixir, que logo será muito cobiçado. Um gole faz você dormir e depois de acordar, subitamente terá riquezas. Esse golpe eu ainda não conhecia. Parece mesmo. Eu sei. E eu não consigo explicar como funciona. Mas funciona. Tome como prova a satisfação daquele cavaleiro. Ele e muitos outros voltaram até mim. Todos com histórias diferentes para contar, mas todos mais ricos no fim. Certo. Me dê esse tal elixir. Eu não tenho ele em estoque. A preparação desse elixir acarreta um grande risco. Você precisa ter certeza de que aceita o desafio. Primeiro preciso saber o que é. Muito bem. Há dois ingredientes cruciais que você precisa me trazer. Testículos de urso e líquen fresco. Onde posso encontrar esses ingredientes? Tem uma gruta logo a oeste daqui, onde os ursos acabaram gostando dos cogumelos de inverno. Quanto aos líquens, você vai achar alguns crescendo no poço lá fora. Tenha cuidado. Para o elixir do alquimista.
Me mostra. Precisava do curso. Aqui, eu trouxe o que você me pediu. Muito bem. Permita-me começar o trabalho. Terei o elixir pronto em breve. Está feito. Um elixir da riqueza milagrosa. Aproveite. Alquimista de merda. Parece que esse também bebeu o elixir. Acabou chegando aqui em cima, mas não conseguiu sair. Melhor eu voltar até o alquimista e ver se ele sabe o que aconteceu.
Vasculhe a região, Sunny.